Cara, fora que esse BL tá estranho, cara. Porque tem nego B, tem nego aqui na ponte. Tá ligado? E tem nego lá pro A, mano. C4 tá ali, mas não dá pra ir, velho. Será que esses caras sabem dar pé, viado? Os caras não é tão esperto assim, não. Será que tem uma duo contra? Acho que não sabe, não. Vou nem olhar essa porra. Cara, dá AWP aí, cara. Tô com 1 de vida, cara. Vai. É só um. Tem um coneco ainda. Missão bem sucedida. Fazia tempo que eu não vi o Crosshire. Ainda existe. Ainda existe. Ué, ninguém marca essa porra. Se eu não tiver errado, eu já bani duas contas tuas. Tu fica criando outras aí. Pra continuar comentando merda. Atrás de merda. Caralho. Ora, Maria. Vai, Maria. Missão bem sucedida. Dando de Kawasaki Ninja, Hilux. Se isso aqui der certo, eu tô de hack. Confirmado. Sucedida. Procurando o ZP mais barato que a Z8? Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com meu cupom. Acesse a descrição. Procurei um mano pra comprar de volta, mano, tô mobando a conta. É, eu tô chutando. E não é pouco. Olha o...
faca. Não vou nem fudendo nessa smoke aí, filho. Os caras tudo fechado no bomb. Cuidado com a bang! Os caras sentados que eu vou rushar lá, viu? O problema é que ela só tava parada, mano. Aí só tem 60 dias de colher de capa. Mas tipo assim... Cara, essa boneca fina pulando igual uma vagabunda é foda de acertar, mano. Caralho, filho, tá foda, filho. Tem que ficar a base, mano. Os caras tá tudo rushando. Achei que tinha acabado, não acabou. Acerta. Caralho, eu lembro que tinha um bug aqui, viado. De ver o nick do cara. Será que existe ainda? Acho que não vara mais, não. Caralho, vara assim, mané. Ah, o pai entende ainda, porra. Ai, calica. Ué? Olha a bomba! Olha o ai, já morreu. Ei, menor, quer comprar... Ô, oh, caralho. Nice. E ao gamer Comer já jogou FPS de voz também? Cara, não conheço, mano. Caralho, rapaziada, tem 90 na live nesse exato momento. Só agradece, velho. Se Deus quiser, eu vou conseguir finalmente verificado na porcaria dessa Twitch, filho. Que no caso vira afiliado, tá ligado? Porra, mó tempão tentando. Primeira vez que bate esse número. Tipo... Sem precisar de gank essas paradas. Apesar que o Furious gankou, tá ligado? Então, não sei se vai contar ou não. Vou voltar com a Barret mesmo. Jogar lento igual eles. Tô tentando lembrar uns pixels aqui, mas não vem nenhum em mente. Essa porra. Mano, o cara já tá aqui, viado. Cara, não é possível. Esse cara não ruxa, viado. Fumacinha. Mano, os caras não falam o que o cara fez, velho. Aqui. Continua, mestre. Não frio.